Alô, amigos do Descomplica! Prontos para mais uma viagem? Pois é, dando continuidade ao nosso projeto Descomplica na Estrada, nosso objetivo hoje é falarmos sobre o Cerrado. O Cerrado, que é um ambiente que é tão importante para o Brasil, tanto em termos econômicos né, quanto em termos históricos, existem aspectos extremamente interessantes a serem explorados sobre o Cerrado. E para a gente apresentar esse bioma para você, Hoje a gente está no Parque Nacional das Sete Cidades no Piauí. Ué, mas professor Oda, o Parque das Sete Cidades não tem aí a predominância do bioma caatinga? Sabia que não? Porque esse parque ele tem a peculiaridade de ser um ecótono, ou seja, aqui nesse parque nós encontramos a caatinga, nós encontramos o cerrado e o ecótono, que é a zona de transição onde há espécies tanto de um bioma quanto de outro. Então, é uma zona em que você tem uma alta biodiversidade, interações bióticas bastante claras, como competição e predação, e assim explorando as características do parque. A gente está aqui à frente da Pedra da Tartaruga, né, uma formação rochosa peculiar, ímpar, em que você tem aí como se fosse o casco de uma tartaruga. Então, a gente vai apresentar características da flora, da fauna, desse bioma que é muito importante importante para o vestibular mas também muito importante para o Brasil. Não é não, Hans? Sim, e uma coisa que você tem que saber é que as pessoas pensam que o cerrado ele está totalmente restrito à região Centro-Oeste e isso gera uma análise superficial da questão. Por quê? Porque quando a gente pensa em cerrado e a gente não entende que ele é muito além do Centro-Oeste, você restringe o seu pensamento político, seu pensamento ambiental e você passa a não analisá-lo de forma correta. Aí você me pergunta, assim, ué, mas vocês estão no Piauí falando de cerrado, sem isso já mostra que ele não está restrito. Quando a gente pensa no Brasil, entenda que ele é o segundo maior bioma brasileiro, ele ocupa uma extensão imensa e ele parte do Centro-Oeste, sim, pegando Mato Grosso, Mato Grosso do Sul Goiás, mas ele sobe, ele vai até Tocantins, que já é região norte, ele pega um pedaço do Amazonas, ele pega a Rondônia, ele vai para o Nordeste, aqui no Piauí, ele vai para o Maranhão, ele vai para Pernambuco, ele vai para a Bahia, ele desce, ele vai para São Paulo, Minas Gerais, aí a gente já está no Sudeste, ele vai até o Paraná, aí quando você para e pensa no que eu falei, o que, que você percebeu? Que ele vem na região sul, sudeste, nordeste, centro-oeste, norte, ou seja, é um bioma presente em todas as regiões do Brasil. Uma análise superficial vai fazer você ser menor em relação àqueles que não sabem disso. Então, preste atenção, analise o Brasil, não só em relação ao clima, essas coisas, mas todos os processos históricos que envolveram. Sem dúvida. Até porque a gente teve, durante muito tempo, essa visão limitada, até porque a nossa colonização, a nossa ocupação, a formação da sociedade brasileira, ela se deu pelo litoral. Chegamos às grandes navegações, começa então aquela processo de ocupação litorânea e esse processo de interiorização ele vai se dar ao longo de alguns capítulos da nossa história. Século XVIII nós temos um forte capítulo com os bandeirantes, mas a gente vai dar um foco principal aqui no século XX, no processo de, de integração nacional ali previsto pelo plano de metas de JK e, obviamente, falando sobre os impactos que esse processo gerou, não só historicamente, politicamente, né, na geografia e na biologia, claro.